Essa daí é a Cleide, cabeleireira de mão cheia na cidade de Santa Maria, no Distrito Federal. E esse aí é o sofá que tem dado dor de cabeça. Quem diria que há 5 anos ele era o sucesso da casa? Custou R$600, pois é. Só que o tempo passou e, convenhamos, o móvel não está muito bom. E agora, hein, Cleide? O que você vai fazer? Olha, eu não sei nem o que fazer, né? Que eu levei ele lá pra frente, deixar lá pra jogar ele fora, pra alguém pegar. Só que ficou muito feio, eu tive que trazer ele pra cá, pro meu quintal. Só que ele tá me atrapalhando muito. Tá atrapalhando mesmo, viu? Porque aqui no quintal da Cleide o espaço não é muito grande, como a gente observa. Então qualquer objeto que se coloca aqui ocupa muito espaço. Agora você imagina um sofá desse tamanho. O serviço de limpeza urbana, ele não é responsável pela coleta de resíduos volumosos e eletrodomésticos, né? Então, a gente não realiza esse tipo de coleta aqui no Distrito Federal. Se a pessoa deixar um resíduo muito volumoso, né, junto com o lixo comum na porta de casa, o caminhão do SLU não tem condições de coletar, ele vai continuar lá. A Cleide conta que já tentou de tudo para se desfazer do tal do sofá. Vender, doar, até dar de presente. O problema é que ninguém quer. E como ela também não quer jogá-lo no meio da rua, por enquanto ele fica aí, no quintal de casa. E eu não posso deixar lá na frente do meu salão, da minha loja, né? Que vai acabar com o visual. Eu não sei o que eu faço mesmo, não. Com esse sofá, não. Não sei nem onde jogar ele. Nós estamos saindo agora do salão da Cleide e se a gente der alguns passos, a gente percebe que nem todo mundo tem esse cuidado. Olha só. Tem gente que acaba deixando o móvel abandonado na porta de casa. A gente está fazendo uma reforma aqui dentro da casa, né? Aí como a gente pensou tudo assim de imediato, aí a gente já começou a fazer obra lá dentro e pegou e já tinha essas coisas que já estavam entulhadas lá faz tempo, né? Aí já conversei com o rapaz da carroça já e já está vindo já só para tirar mesmo e tirar esse entulho todo daqui, né? Há quanto tempo que ele está aqui? Não, isso aqui eu coloquei hoje. Coloquei hoje, a gente começou a reforma aqui hoje. Tanto que ele já tá vindo já, o seu Zé ali, ó. Inclusive, é ele mesmo que tá chegando, né? É ele mesmo, que já tá vindo já tirar o entulho já. Seu José chegou na hora e o móvel foi pra dentro da carroça. O senhor vai jogar fora onde? Lá no lixão, no canteiro da vertical. Isso aqui vai pro lixão? Vai pro lixão. Enquanto o seu José recolhe os materiais e ganha dinheiro para isso, para o meio ambiente não tem ganho. É que o material vai para um lixão bem pertinho daqui. Seguimos o carroceiro. Fomos ver de perto como é feito o descarte. Nós acompanhamos o seu José até esse espaço que acabou virando um lixão a céu aberto. Mas não é só ele que descarrega os materiais aqui quando não tem mais utilidade. A gente observa com facilidade que aqui tem um pouco de tudo. Geladeira, o freezer, né, o ar-condicionado. É, o material perigoso ali é o refrigerante, né, aquele material que vai dar refrigeração. É, atualmente nós já temos já materiais aí menos perigosos, vamos dizer assim, são os hidrocarbonetos. Mas há um tempo atrás nós tínhamos CFCs, né, então era um produto muito perigosos, principalmente que atingir a nossa camada de ozônio. Então esses materiais, hoje é uma preocupação o descarte dele, né? Então, materiais antigos, geladeiras, freezers, né? Materiais, nós temos aí ter um cuidado muito grande na hora de dar o descarte dele. Então as pessoas precisam entender que esse material refrigerante que está dentro do motor, ele traz danos sérios aí para o meio ambiente. Esses materiais, muitas vezes, o pior de tudo é que ele não tem um descarte devido. Então as pessoas, às vezes, estão misturando material perigoso, é o caso, por exemplo, material elétrico, eletrônico, com o resíduo comum, resíduo tipo D. Então, não sei se por um descaso, falta de informação, esses materiais são altamente perigosos para as pessoas, para o meio ambiente. Móveis, televisão, pneus e até vaso sanitário. Flagramos esse outro sofá debaixo do pé de jaca. Para piorar a situação, alguns colocam ainda fogo no lixo.
Essa fumaça que a gente está vendo agora não traz só prejuízos ao meio ambiente, não. Nós não estamos nem tão próximos e a gente percebe que o cheiro realmente é muito forte, incomoda principalmente os moradores daqui. A dona Célia estava explicando para a gente que essa fumaça já fez com que muitas pessoas passassem mal. É isso mesmo, com né? Com certeza. Por exemplo, a minha filha, ela tem bronquite alérgica e várias vezes eu tive que sair para o hospital às pressas com ela, né? Ela em crise, né? Forte mesmo. Esse lixo fica muito próximo das casas, cerca de 100 metros, a gente pode dizer isso, né, dona Célia? Verdade. É mesmo. Mas aqui, por exemplo, ali naquele muro lá, morava um casal com duas crianças. Uma delas, o bebezinho, tinha problema de... tem problema de bronquite asmática. E a mulher também teria que sair às pressas para o hospital com a criança passando mal. A própria lei de... A lei que trata sobre resíduos sólidos, né? Lei número 2305 de 2010, ela dispõe o seguinte: é incumbência, é dever do poder público. Ponto inicial. Em uma organização, uma estruturação de um plano nacional, na sequência de uma organização e estruturação de um plano estadual e planos locais também municipais. É óbvio que o cidadão comum, ele normalmente ele não vai ter tanto conhecimento inicial sobre todo esse sistema, que é um sistema jurídico de instrumentos legais extremamente complexo, né, que envolvem todos esses agentes, para simplesmente dizer como nós vamos de forma mais racional ou sustentavelmente fazermos o uso, o aproveitamento e o descarte desses produtos. Veja no próximo bloco. Nossa equipe foi até Osasco, em São Paulo, conhecer uma empresa que faz a coleta de eletrodomésticos na casa de clientes. E também duas geladeiras que ficam no meio de uma praça no Distrito Federal. Sabe pra quê? É já já, não saia daí. Nossa equipe veio até o município de Osasco, em São Paulo. A gente vai mostrar agora a história de uma consumidora que tem um eletrodoméstico velho e quer se desfazer dele. Ela sabe que deixar aqui no meio da rua, na porta de casa, não é certo. Até porque a prefeitura não realiza esse tipo de coleta. Até então, ela não sabia que tinha uma solução ecológica para isso. Mas descobriu. Há 7 anos, quando a Thalita se casou, ela comprou este fogão. Fez um sucesso esse tempo todo, o eletrodoméstico, mas hoje, olha só a situação que ele está. Olha como é que ele está. Impossível de cozinhar aqui nesse fogão, né, Thalita? Não tem mais jeito. Sim, não. A boca quebrou, o acendedor já não funciona mais, as bocas também já estão tudo ruim, aí tive que comprar outro. Não tem como. Comprou outro, já estreou com a família, já fez comida no fogão novo. E aí ficou aquela pergunta: o que fazer com esse eletrodoméstico velho? Vem sempre aquela primeira ideia, né? Colocar aqui fora, que aí o caminhão passa e leva, vai jogar no aterro sanitário, no lixão. Só que aqui não tinha isso, não tem isso. O caminhão não ia passar nunca. Não, nunca, nunca. E eu, também o lixeiro nem passa nem leva também. E jogar numa área verde, numa área pública, nunca. Não, né? Não é certo, não é certo. Tudo tem que ser ecológico. E aí, esse ecológico, esse descarte ecológico, você descobriu como? Então, aí eu acionei um seguro, né? E aí eles vieram, vão vir coletar. Aí eles falaram que qualquer eletrodoméstico que pudesse, eles descartavam. Uma boa saída, né, Thalita? Boa saída. Como é que é o processo? Em linhas gerais, o que o consumidor, seja ele com esse serviço garantido na apólice ou ele te procurando particularmente, como é que funciona até chegar aqui? O cliente ele vai fazer uma ligação, acionar o serviço, nós vamos até a residência ou escritório ou condomínio, coletar todo o material, com exceção do lixo orgânico, que esse segue a coleta pública,
vamos trazer para a nossa sede, separar esses materiais e todos esses materiais vão ser destinados de forma ambientalmente adequada. Todo material que é coletado, retirado das residências, condomínios e das empresas vem para este galpão. Aqui, o primeiro processo é de triagem, de separação. Olha só, a gente observa móveis de um lado, do outro, eletrodomésticos e também eletroeletrônicos. É um passo a passo aqui para conseguir garantir o descarte correto. Gustavo, com relação aos móveis, como é que é feito esse trabalho? Esse trabalho é de separação dos materiais que compõem esse móvel. Então a gente vai separar a madeira, da espuma, da borracha, eventualmente um plástico que tenha, e cada material desse, uma vez separado, vai seguir o seu destino adequado. A grande maioria deles vai voltar à cadeia produtiva em forma de matéria-prima. Ou seja, não se trata de reutilizar, não, reaproveitar, não. Não, né? Esses móveis, eles não são reaproveitados enquanto móveis. Eles vão ser reaproveitados enquanto matéria-prima. Vão ser fabricados, eventualmente, novos móveis, com as madeiras, com as borrachas, mas não, esses móveis não são reaproveitados. Você avaliando esse trabalho que você faz como empresário e como cidadão. Eu acho que, assim, como empresário, dá uma satisfação muito grande da gente conseguir manter um negócio que traz uma rentabilidade e, ao mesmo tempo, consegue ajudar a sociedade com um problema e consegue fazer uma coisa adequada para o meio ambiente. E, como cidadão, é assim, a satisfação de estar fazendo a coisa certa. De Osasco, São Paulo, para o Guará, no Distrito Federal. Vamos mostrar outra iniciativa utilizando eletrodomésticos. É a partir de agora. Duas geladeiras no meio de uma praça, o que significa, hein? Opção A, geladeiras à venda. Opção B, uma mini lanchonete. Ou opção C, bazar de discos de vinil. Pensa aí. Nenhuma dessas opções. É uma biblioteca. Dentro fica assim, tudo organizado. É só chegar e ficar à vontade. A única regra é essa daí, leia e devolva. Na verdade, uma sugestão. Pegou o livro, lê o livro, se possível devolve, se não, troque. Né? Você não precisa necessariamente devolver, mas você pode fazer uma troca. Né? O que é importante mesmo é que a informação ela circule, ela atinja o máximo de pessoas possível. A ideia é do Lucas, que faz questão de organizar obra por obra. Ele explica que as geladeiras passaram por uma reforma. Algumas peças são retiradas e doadas, como o motor, por exemplo. A geladeira tem todas aquelas questões da parte externa, traseira, né? Que é uma grade, um motor. Então o que a gente fez? Nós tiramos a grade, o motor. Tem um amigo meu, um grande amigo, Leonardo, que ele trabalha com essa questão de recarga de cartucho de tinta para impressão. E aí ele também é um cara muito engenhoso. E ele reutilizou esse motor, né, como um motor para desentupir cartucho lá, ele usa lá na loja dele. Vai dizer, é ou não é diferente? Uma biblioteca em forma de geladeira no meio da praça, com tantas opções de livros, a pessoa pode escolher um, dar alguns passos e sentar nesse banquinho, embaixo do bambuzal, uma sombrinha maravilhosa para ler com tranquilidade. E aí parece que o tempo passa bem mais rápido. Tem gente que passa e para dar uma olhadinha. Pelo que eu tô vendo, o senhor tá voltando do mercado, voltando, né? Mercado, é isso mesmo? É. E aí parou para dar uma olhadinha, mora por aqui? Eu moro aqui há 23 anos, aqui na quadra. E sempre passo aqui, paro aqui para dar uma olhada, ver se tem alguma novidade. E eu creio que o brasileiro precisa muito de leitura. É uma coisa assim que dá base ao cidadão, a leitura. O Matheus também não perde tempo. Ele volta da escola de bicicleta e no meio do caminho é parada obrigatória. Eu passo por aqui todo dia aqui, dou uma olhadinha, estou aqui. E aí se encontrar uma coisa legal, leva para casa. É. Se as geladeiras ganharam cor e desenho, foi por causa do Julimar,
O artista plástico abraçou o projeto e o resultado foi esse. Foi a primeira vez que você fez esse trabalho de grafite numa geladeira? Cara, para esse intuito aqui foi a primeira vez. Eu já tinha feito em geladeira, já tinha feito na rua, trabalho na rua, mas geladeira na rua com esse intuito de biblioteca foi a primeira vez. Como é que foi? Cara, foi uma experiência assim, totalmente nova, né? Porque você vê a comunidade, vira uma peça de artística para a comunidade também, né? E acaba que chama também a comunidade para pro projeto principal, que são os livros, né? Dá só uma olhada nesse desenho. A sensação que dá é que o conhecimento não fica só no papel. Tentei se passar que o conhecimento ele pode ser materializado, né? Que o conhecimento primeiro tem que ser difundido, né? E depois de difundido ele pode ser materializado e pode se transformar no real mesmo, né? As coisas que estão escritas ali. A seguir, uma cooperativa no Distrito Federal que reutiliza madeiras para fabricar móveis. Você não pode perder essa história. É já já. O Direito Sem Fronteiras desta semana aborda a questão dos refugiados na Europa. Imagens dramáticas tomam conta dos noticiários, mas geram alguma confusão entre quem são refugiados e quem são migrantes. Para nos ajudar a entender esta situação, nós conversamos com Luiz Fernando Godinho, porta-voz no Brasil do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados, ACNUR, e Inês Lopes, doutora em Direito Internacional e professora da Universidade de Brasília. Não perca! Cada homem é uma humanidade, uma história universal. Yuli Michelet, historiador francês. O meio ambiente por inteiro veio até a cidade estrutural, que fica a cerca de 15 quilômetros de Brasília, para mostrar o trabalho que é feito de fabricação de móveis, utilizando esse material que a gente está vendo aqui no fundo, que são madeiras que foram usadas em obras e que já não tem utilidade para muita gente, iriam para o lixo e acabam vindo agora aqui para essa cooperativa. Por dia, são descarregadas cerca de 100 toneladas de madeira. E por isso a gente conta a partir de agora o passo a passo, como que é feito esse trabalho de uma fábrica de móveis e também de esperança. Esperança, porque são ex-presidiários, alcoólatras e moradores de rua que colocam a mão na massa. Gente que corria contra o tempo para ter novamente uma vida digna e encontrou a oportunidade de recomeçar. O endereço é a cooperativa Sonho de Liberdade. A ideia veio do Fernando Figueiredo, que sentiu na pele a dificuldade de ingressar no mercado de trabalho quando saiu do sistema penitenciário, onde ficou durante 6 anos. A discriminação de quem sai de dentro do presídio, entendeu? É muito grande, a discriminação é muito grande. Então, vendo essa situação acontecer e sentindo isso na pele, né? E aí o seguinte, foi aonde nós conseguimos, entendeu? Com a ajuda de Deus e dos amigos, montar esse trabalho aqui, que é a Cooperativa Sonho de Liberdade. O trabalho começou em 2007 e de lá para cá, trabalho é o que não falta. Por dia, os caminhões descarregam cerca de 100 toneladas de madeira, que vem de obras e também de móveis usados. O que era lixo, Fernando costuma dizer que aqui vira luxo. É a matéria-prima que ninguém dá valor, entendeu? Que é jogada e é desprezada de qualquer forma aí, que muitas vezes vai para um aterro, chega lá, o trator passa por cima e ninguém dá valor naquela matéria-prima. É que nem tem um ditado que diz, até no lixão, né, onde ninguém se espera, nasce algo bonito e importante. É o que nasce aqui dentro da cooperativa, dentro da marcenaria. Uma das figuras mais conhecidas da cooperativa é o Carlos Renner, que chegou há 3 anos. Ele passa cerca de 10 horas diariamente na cooperativa, ao lado da esposa, que também dá duro. A madeira chega das construções, né? Aí eu vou, dou uma olhada o que serve para cá, para marcenaria, porque aqui na marcenaria não é todo tipo de madeira que serve.
tem um certo tipo de madeira que a gente descarta aqui, que serve para outras áreas aqui na cooperativa. Eu vou lá, seleciono a madeira por tamanho, espessura, variedade também, trago para cá, a minha esposa me ajuda retirando pregos, depois eu passo para a serra, para a madeira, corta a madeira na espessura e venho montando. Depois lixo e passo seladora, né? Concentração para o resultado ser bonito. O Carlos sente orgulho do que faz. Ele já acertou as contas com a justiça e agora só pensa em fabricar os móveis. Aqui a gente não tem tempo ruim, não. Trabalho sexta, sábado, domingo, feriado, dia que tá. Quando tem muita encomenda mesmo, igual agora a gente pegou uma encomenda boa aí. Estamos fechando o negócio com uma encomenda boa, provavelmente vou ter que trabalhar aí durante umas 2 semanas aí sem parar. O faturamento da cooperativa chega a R$1 milhão por ano. E o salário dos cooperados varia de R$1.000 a R$4.000 por mês. Uma tarefa que une ressocialização e reciclagem. Para mim hoje é muito valioso esse trabalho das vidas que são resgatadas. E resgatadas com dignidade. Eu costumo falar aqui que é o lixo da humanidade reciclando o lixo da sociedade. Porque geram-se muito lixo. Né? Hoje, o Distrito Federal em si, ele gera muito lixo, entendeu? E ninguém tem preocupação, entendeu? De fazer com que isso tenha uma postura e que possa ser reciclado, porque senão isso aí vai dar um problema muito grande futuramente. A atividade ultrapassou barreiras, venceu o preconceito e caiu no gosto de muita gente. O Bruno, por exemplo, conheceu a iniciativa na época da faculdade e há cerca de um ano decidiu abrir uma empresa de móveis sustentáveis com um amigo. Aí você se pergunta, tá, e o que isso tem a ver com a cooperativa que a gente acabou de mostrar? Tudo! Olha só o que virou essa história. Tudo começou com meu sócio, ele é designer, né, e estava fazendo a matéria de design sustentável. E aí ele conheceu o trabalho da cooperativa, né, cooperativa de ex-presidiários, que trabalha com madeira de demolição, e começou a desenvolver móveis com eles. E só que eles conseguiam um destaque, mas estavam com dificuldade de vender os móveis. Foi aí que eu entrei, né? Eu sou administrador e aí eu sugeri criar uma marca, uma empresa para a gente comercializar esses móveis. E o resultado é esse: mesa de centro, de jantar, bancos e outras peças. O trabalho é manual, ou seja, cada objeto é único. O processo de produção é bem trabalhoso, né? É, você comprar a madeira de uma madeireira seria muito mais fácil do que você pegar uma madeira, tirar o prego dela, tirar qualquer coisa que interfira na qualidade da madeira e aí depois de você fazer todo esse tratamento, usar ela. Ele sai mais caro, é um móvel também que é único, ninguém no mundo vai encontrar um móvel igual ao dele, porque essas madeiras têm vida, né? São madeiras que viveram. É um trabalho sustentável, a gente gosta de lembrar porque ele é sustentável das três formas, né, que precisa de ser: economicamente, ecologicamente e socialmente. São muito positivas essas iniciativas, porque isso aí vai auxiliar muito aí, né, a questão aí do resíduo ser descartado aí incorretamente. Então é muito positivo essa questão aí de estarmos aí reaproveitando o material. Né? Eu acho que esse aí é um dos caminhos, né, que nós devemos aí estar hoje aí incentivando, né, para que cada vez mais a população entenda e coopere para o progresso desse setor. O Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Gostou do programa? Você pode revê-lo no site da TV Justiça, que é o www.tvjustiça.jus.br. Você também pode sugerir um tema de reportagem. É só escrever um e-mail para a gente. Anota aí: meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Na próxima semana tem mais.